Para iniciar a comparação, o Moto G 71 5G é um smartphone 5G dual chip com 16,1 cm de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Xiaomi Redmi Note 11 Pro 5G também é um aparelho 5G dual chip, mas com 16,4 cm de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o G71 5G tem tela Max Vision de 6.4 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do Redmi Note 11 Pro 5G, temos display infinito de 6.7 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Agora, na parte traseira do G71 5G, vem o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Redmi Note 11 Pro 5G traz câmera principal tripla de 108, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G71 5G foi lançado com o sistema Android 11 e processador octa-core, junto com 6 GB de memória RAM. Já o Redmi Note 11 Pro 5G também veio com Android 11, mas com processador octa-core ligado com 6 ou 8 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G71 5G tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o Redmi Note 11 Pro 5G conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 64 ou 128 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G71 5G são o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do Redmi Note 11 Pro 5G são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as funções de controle remoto e desbloqueio por reconhecimento facial. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.